Mas hoje eu vejo que tanto tempo me deixou muito mais calmo. O meu comportamento egoísta, seu temperamento difícil. Você me achava meio esquisito e eu te achava tão chata. É. Mas tudo que acontece na vida tem um momento e um destino. Viver uma arte é um ofício, só que precisa cuidado pra perceber que olhar só pra dentro é o maior desperdício.